Oi galera, tudo certo? Hoje tô aqui pra ver mais um vídeo e hoje eu tô aqui pra ensinar vocês a como fazer uma lareira automática. E essa é uma nova série, o segundo episódio da série Como Fazer. Então eu vou ensinar vocês aí a como fazer uma lareira automática. Para você fazer uma lareira automática, você vai precisar de qualquer bloco que você quiser. Eu vou pegar o de tijolo. Você vai precisar de botão. E você vai precisar de, não sei se é liberador ou ejetor. E cadê aquele negocinho de colocar fogo? Não sei. Acho que tem. Cadê? Gente, sou meio cega. Ah, eu acho que tá por aqui. Eu não sei. Ah, tá aqui. Eu disse que era cega. Aí você vem aqui e faz um formato de uma lareira linda e maravilhosa. Como eu esqueci do negócio. Desse bloco aqui, ó, principalmente. E da gradezinha. Cadê? Gradezinha. Aqui, achei. Você vem aqui e faz o formato do que você quiser da sua lareira. Fazer assim. E vou colocar um negocinho atrás. Que não tem nenhuma parede. Vou fazer assim. Eu não sei se vai funcionar, né? Mas eu creio que vai. Aí você vem aqui, rocha do Nether. Aí você coloca. Eu só quero fazer um teste. Vou colocar aqui. Nossa, que não, meu Deus. Não é esse. Então é o ejetor. Deixa eu ver. Isso, é o ejetor. E aqui do lado você coloca um balde d'água no ejetor. Aqui. E coloca outro botão. Deixa eu pegar a gradezinha. Ou a grade, menina. Deixa eu pegar a grade. Aí você faz assim. Você faz assim, ó. E aí você... Ah, não tem mais bola. Deixa eu colocar todas as bolas. Aí você vem e coloca... Essa vai acender um lado, né? Aí depois você liga aqui. Aí vai. Se você quiser, você pode colocar o ejetor aqui, ó. E colocar um pouco das bolas, né? Coloca lá o negócio aqui e acende. Aí você pode colocar quando você quiser e fazer isso. Gostei. Então essa daqui é a querida lareira automática. Se vocês gostaram do vídeo e querem que eu continue essa série, deixe o seu gostei. Um beijo, se inscreva no canal e tchau!